Hoje é a hora que eu vou conseguir matar a sua. E é a hora que eu vou me vingar. Toma essa. Eu vou conseguir. Odeio rosa. Por que tinha que pular isso? Você sempre essa coisa aí, só o quê? Só porque eu coisa isso, agora você vai ver o que merece. Agora vai ver. O quê? Não, eu odeio esse negócio. Agora mais outro. Não, o que é isso? Dois. Três contra um. Você só deve estar de brincadeira, né? Ai, cara, eu vou morrer. Que dois contra... Ah, não! Isso não vai! Toma essa! Algumas horas eu vou te matar. E você vai ver o que é mal pra saúde. Agora você só vai lançar isso? Ah.
é seu nome, velho? Ah, como é que eu levei dano? Agora você vai ter que levar para os outros. Pra tosse. Sério, você é muito ruim de mira. Você só fica desviando. Toma essa. Agora sim chegou na parte que eu queria. Agora você vai ver. Você vai ver. Eu? Não, você que vai ver. Agora você morre. Eu tava na parte que eu queria. Eu tava na parte mesmo. Epa! Eu te odeio! Eu não te gosto. Toma esse! Ah, para! Ai, eu cansei! Toma essa. Eu tô muito bravo. Eu tô mais bravo do que você imaginou. O que eu ia fazer, bravo? Você tá me chamando de desgraçado, ó. Toma aí. Então toma essa. Não, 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 rosa não. Eu odeio rosa. Você tem esse negócio muito bom, é muito chato. E ainda não aprendi, não sei o que é. Toma isso. Eu tô muito bravo. Eu não tenho Perry. Toma. Agora você é bom. Não, me dá não. Para. Consegui uma vez. Não conseguiu, não, eu nem lembro. Não. Ai.
É, eu consegui matar!